Nossa larga experiência na aplicação de grupos geradores a diesel levou-nos a uma tecnologia específica para solucionar necessidades de energia elétrica. Assim, a partir dessa tecnologia, podemos hoje fornecer energia através de grupos geradores alimentados por combustível diesel ou gás e turbinas. Para podermos fornecer as soluções dentro dos mais técnicos e de qualidade, mantemos a seguinte estrutura. Sediamos nossa indústria e central de operações em Porto Alegre. Mantemos filiais em São Paulo, Rio de Janeiro e Recife. Através da matriz em Porto Alegre e filiais, oferecemos um amplo apoio técnico, comercial, peças e serviços de assistência técnica, garantindo absoluta confiabilidade aos nossos produtos. Para alcançarmos o atual estágio, ao longo de 40 anos, criamos uma integração vertical entre vários departamentos. Comercial, engenharia de aplicação, engenharia de produto, área mecânica, área elétrica, área eletrônica. Fabricação e teste de itens eletrônicos. Montagem elétrica. Testes dos grupos geradores. Pintura e expedição. Controle de qualidade. Transporte. Assistência técnica. Objetivo de garantia de energia permanente. Técnicos e engenheiros vêm projetando grupos geradores, capazes de gerar energia elétrica com absoluta confiabilidade. O grupo gerador é energia de prontidão, apto a funcionar em questão de segundos. Constitui uma solução simples e rápida para se evitar a falta de energia antes do funcionamento normal da sua empresa ou empreendimento. Cada usuário pode manter-se gerando a sua própria energia sem sofrer o menor prejuízo. Contando com uma experiência de engenheiros e técnicos, realizadas análises minuciosas dos detalhes da aplicação de cada cliente. Estas vão desde a dados, a perfil, bem como as características das suas instalações. Executam também projetos de instalação com relativo layout, definição do produto ideal para solucionar a necessidade de energia permanente quando não há concessionária, em uso no horário de ponta ou em emergência. Atuando em estreita correlação com a engenharia de aplicação, a engenharia de produto pesquisa e desenvolve o projeto dos grupos geradores e quadros formando mecânica, eletrônica, objetivando sempre qualidade, confiabilidade e simplicidade na operação após a instalação. Na área de engenharia eletrônica, os projetos se iniciam em terminais de computador, onde são as instruções para a conformação dos circuitos impressos. São criadas soluções eletrônicas para as necessidades identificadas pela engenharia de aplicação e de produto. Os quadros de comando são fabricados em diversas configurações, potências e tensões. Os componentes elétricos e eletrônicos utilizados são da melhor qualidade. Também nessa etapa são montados os painéis de controle para motores e confeccionados os chicotes para a instalação elétrica nos mesmos. Todos os componentes são analisados e testados individualmente. Nessa etapa são confeccionados os acessórios de montagem e instalados
Motores, suportes, tubulações, grades, entre outros itens. Após o assentamento dos motores e alternadores sobre as bases metálicas, acontece a montagem das luvas elásticas e alinhamento dos componentes e montagem dos acessórios e periféricos. Os grupos geradores são testados individualmente, tanto no aspecto de funcionamento, quanto na capacidade de carga e controle pelo quadro de comando. A área de teste dispõe de cabines providas de completa infraestrutura técnica e mecânica. A simulação de carga é realizada com cubas de solução salina, dotadas de comando à distância e pneumático de até 1000 kW. O teste de cada grupo gerador é objeto de relatório individual, no qual são lançados os dados de desempenho. Depois do funcional de carga, o grupo gerador recebe a pintura de acabamento em cabine adequada, usando-se para isso cores padronizadas ou segundo escolha do cliente. Objetivando ainda otimizar o rendimento dos grupos geradores, a STEMAC desenvolveu o equipamento para reaproveitamento do calor dos gases de escape, aquecendo água para uso geral sem custo adicional. Alternativamente, poderá fornecer vapor para atender processos industriais. O grupo gerador STEMAC garante energia permanente em todos os locais onde ela não pode faltar. Visando o aperfeiçoamento profissional e técnico de nossos funcionários, desenvolvemos periodicamente cursos de treinamento. Mantemos estruturas de peças e serviços em nossa matriz e filiais. Estamos capacitados para dar absoluta tranquilidade quanto aos atendimentos de pós-venda. Executamos serviços manutenção preventiva, corretiva nos grupos geradores, mediante contratos em todo o Brasil. Estes serviços baseiam-se numa infraestrutura de controles em terminais de computador, onde registramos, inclusive,